Agradecer a presença de todos que saíram de suas casas para nos ouvir. E agradecer nosso time de vereadores, de candidatos a vereadores que está aqui nesse palanque. Cada pessoa honesta, proposta boa de trabalho, que pensa no próximo. Não é pessoas que estão pensando só em si próprio. Agradecer também a Gilson, a Roberta, seu Di, que está aqui conosco, Reinaldo e mais todos os amigos da gente que está aqui presente. Queca do Cedro saiu aqui para nos ouvir, para nos dar apoio, ele sabendo que a gente sempre está. Sabendo que a gente sempre está presente no Cedro. E vamos olhar para as regiões de Palmas de Monte Alto com carinho, com amor. Pode ter certeza, amigos, que eu vou ter meu nome à disposição, a prefeito de Palmas de Monte Alto, a pensão de cada um de vocês, sem da dificuldade que vocês passou aí, quando a dificuldade. Cada um de vocês que vai na prefeitura pedir um pedido de exame, que são cortadas a fila por pessoas que têm condição. E eu vim na zona rural, sei a dificuldade que todos nós passamos. Pode ter certeza, amigo, que eu tenho um coração grande, penso em todos e cada um de vocês como penso por mim. Quero trabalhar por Palmas de Monte Alto e quero trabalhar aos 4 anos, porque eu vejo Candiba, o centro da cidade está toda assaltada. Eu vou no Iuiú, está de parabéns, o centro da cidade está toda calçada e assaltada. Eu vou no Guanambi, é toda assaltada. Você vai de Pindaí, mesma coisa. Você vai em Urandi, toda calçada, assaltada ao centro da cidade. Agora você vem em Palmas de Monte Alto, a gente vai assaltar o dia que eu vou fazer um movimento. É vergonha do gestor preguiçoso. Mas eu concordo, eu não tenho tempo de trabalhar para Palmas de Monte Alto, não. O tempo dele é só para responder processo da Polícia Federal. Pode ter certeza, eu vou entrar na política. Eu quero entrar na política. Entrar com o nome limpo e sair com o nome limpo. O que eu vou pensar é no povo. Eu não vou pensar de mim, não. Porque a gente, eu que pai e mãe da zona rural, sei a dificuldade, e sei só na zona rural, não, da cidade, dos bairros. A gente tem que pensar no próximo também. Eu vi, Luana, a situação que você falou do seu pai, que ele faleceu por descaso do secretário que é candidato. Pode ter certeza que eu vou arregaçar as mangas e qualquer um que precisar de nós na saúde, nós vamos ouvir e sentar no nosso gabinete, que vai ser o gabinete do amor, para ouvir as pessoas. Não vai ser gabinete de desprezo, do ódio, não. Nós vamos para ouvir as pessoas, tratar cada um de vocês. Que são iguais, eu, a você, a todos. Não tem ninguém diferente de Palmas de Monte Alto, não. E, ó amigos, pode ter certeza, uma coisa, a festa de 7 de setembro de Palmas de Monte Alto, eu vou resgatar ela, essa tradição. Nós vamos colocar 4 dias de festa de 7 de setembro. E outra coisa, são cantores bons, porque o Yuyu faz, Candiba faz, e cadê o Diego para
festa de Palmas de Monte Alto, nós vamos fazer, pode ter certeza, e a festa de Palmas de Monte Alto é na Praça Juvencio Moura, que não tem dono, a praça é pública. Não importa quem fez a praça é nossa, é minha, é de todos. Nós vamos para lá, vamos fazer nossa festa, é na Praça Juvencio Moura, lá no centro. Eu não vou fazer festa em praça de prefeitura para quebrar jardim, para estragar a praça, por causa de capricho próprio, por causa de ter raiva de um ou outro. Eu não vou largar de fazer obra e nem de fazer nada por Palmas de Monte Alto, vou ter raiva de fulano ou de cicrano. Eu vou prejudicar as pessoas. Eu vou fazer é pro povo. A Praça da Alegria nós vamos reformar, plantar a grama que tá largada e morreu. E vamos reformar os dois quiosques, dar dois empregos para duas pessoas trabalhar lá. Vender espetinho ou vender sorvete. Vamos valorizar o comércio de Palmas de Monte Alto. Vamos comprar aqui. Porque comprando dentro de Palmas de Monte Alto, a gente vai melhorar o emprego. Porque cada comerciante dentro de Palmas de Monte Alto que vender, vai aumentar o funcionário. Não vou colocar secretário de Guanambi, secretário para vir na prefeitura, assinar uma vez para pegar dinheiro. Secretário de Agricultura para acompanhar o povo na zona rural, para nós em Brasília conseguir emenda na agricultura familiar a cada um de produtor rural, pequeno produtor, para nós trazer adubo, mangueira, contratar cinco técnicos, acompanhar o pequeno produtor produzir. Porque se vocês produzir, a gente vai tirar a fila da prefeitura, porque cada um vai ter seu dinheiro no bolso. Porque eu não quero ninguém depender de prefeitura, a gente tem que querer o povo. É trabalhando, ganhando dinheiro, não pegar a porta de prefeitura. Vamos deixar a prefeitura para quem não tem condição de trabalhar. Com a mãe de família, que tem 6 filhos, 5, e não tem condição. E nós temos condição de trabalhar nisso aí, porque nós temos deputado compromisso com o povo de Palmas de Monte Alto. O nosso deputado Arthur Maia deu mais de 840 mil reais. Em 2024, agora o dinheiro deles, dos candidatos, dos deputados federais dele não apareceu, que ninguém sabe para onde foi. Energia de São Pedro, a pessoa está me lembrando, sim. Foi sim, não foi eu que trago energia, não. A energia que trouxe foi a Coelba. Agora sim, teve um empenho meu. Eu consegui com um pessoal jurídico para fazer um processo, entrar contra a justiça, na justiça para liberar a energia, nós conseguimos liberar ela. Uma energia que tinha 16 anos, que foi por causa de um problema no meio ambiente, que era fácil de resolver, mas ele sentado na fazenda, não tinha condição de vir aqui na rua, é ter compromisso com o povo. A gente tem que fazer é pro povo, não é para mim, não é obra. Na região onde não é votado, aqui em Palmas de Monte Alto, tem costume de não fazer obra. E pode ter certeza, se eu não tiver voto numa região, eu vou trabalhar nela para me conquistar o povo. Largar a região da Barriguda sem fazer nada, porque nunca foi votada. E realmente, ele tem que perder lá, porque ele nunca fez nada. Região de Caraíba, se ele perde, porque ele nunca fez nada, e eu vou fazer. Se eu perder, eu vou fazer. A gente tem que trabalhar para todos. A gente tem que chegar à obra, fazer obra é para todo lugar. Não vou olhar para eleitor se votou, não. E quero aqui agradecer minha esposa pelas palavras, agradecer minha filha pelas palavras dela. E outra coisa que eu esqueci, uma pequena palavra,
o hospital de Palmas Monte Alto. Nós todos sabemos que Palmas de Monte Alto não tem médico fazendo cirurgia há 3 anos para cá. Agora, esse mês colocaram para enganar o povo de Palmas de Monte Alto, o povo não é besta. Nosso compromisso é com 2 médicos fazendo cirurgia durante os 4 anos. O povo de Palmas de Monte Alto não só adoece 30 dias ou 60 dias antes da eleição. Palmas de Monte Alto precisa de cirurgia aos 4 anos e é nosso compromisso. 2 eu garanto, agora, e pode ter o 3º médico por semana fazendo cirurgia. Porque o dinheiro de Monte Alto tem, que toda a cidade, Palmas de Monte, toda a cidade vizinha faz cirurgia. Agora sim, se não souber trabalhar, não aparece dinheiro não. Palmas de Monte Alto, olha no Tribunal de Contas, eles gastam R$500 mil de combustível. E eu consigo fazer mais do que eles estão fazendo com 300 mil. E faço mais, que vou fazer todas as bancas do município de Monte Alto em 1 ano. Isso aí é meu compromisso. Pode ter certeza, 1 ano eu faço essas bancas no município de Palmas de Monte Alto, porque eu vou ter tempo para trabalhar, não vou precisar desperdiçar meu tempo para estar em conquista na Polícia Federal e nem em Guanabi. Eu tenho meu nome limpo, eu não respondo processo por desvio do dinheiro. Pois é, boa noite a todos. Quero agradecer vocês. Vai com Deus para suas casas. Um forte abraço. Até a próxima.